tendo um desempenho muito bom, né? Equipe com velocidade, usando bem os lados do campo. E a característica do clube do ABC é uma equipe aguerrida e está sendo muito bom. Competição muito interessante, uma competição que faz com que os atletas fiquem maduros na parte competitiva e venham crescer e evoluir como atleta. Equipes a nível regional, né? Tem o Náutico, tem o Ceará, tem o ABC. Então, a competição com visibilidade muito boa. A visibilidade muito boa para os atletas. E a gente está fazendo uma boa competição. Ganhamos os dois primeiros jogos, estamos classificados. E amanhã vamos disputar o primeiro lugar. Pegado por causa da chuva, né? E graças a Deus tive o momento para entrar e graças a Deus guardei meu gol e mantemos focado na competição para sair e seguimos bem. Boa, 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 boa! O importante foi o desempenho que manteve, como no jogo passado. Criou várias situações de gols e isso aí que é o objetivo da competição. É sempre ligado, sempre competitivo. O pessoal está entrando, entrando com vontade também. E a gente amanhã vai fazer a última partida e depois a gente pensa a sequência do campeonato. E aí, rapaziada, parabéns pelo resultado, certo? Aquilo que eu disse, tem que começar com os 11 e terminar com os 11, tá certo? União o tempo inteiro, tá beleza? Parabéns, beleza? E vamos que vamos, pô. Vamos, rapaziada. Parabéns pelo desempenho da equipe. E é isso aí. Jogo após jogo, ganhamos duas aqui, mas o foco agora é a oitava de final. Tem o jogo amanhã. Vamos jogar amanhã com a mesma vontade que a gente jogou hoje e ganhou. E é isso aí, aqui é ABC. Tem que ter essa vontade toda hora. Tem que honrar esse manto que a gente tá vestindo, tá entendendo? Vamos, é isso aí, rapaziada. Parabéns pra todo mundo jogou muito. Ele quer falar que parei pra ele pedir falar aí. Vamos machucado e mais tarde é só eu concentrar pro jogo de amanhã. Isso aí. Agora é só descansar, rapaziada, que amanhã tem mais. Isso aí. Vamos, um, dois, três. Vai, não, que é tchau, tchau.